Eu só ia falar que, é, para quem achou que comprar no Três Revistas a cidade não ia ouvir falar de você, <laughs> haja revista depois <laughs> disso, né? Tá lá. Eu fiz 60 capas de revista, Cris. Eu já cheguei a passar. No eu já assim em Miami, no aeroporto de Miami, e só tinha eu. Eu já passei na 23 de maio várias vezes, só tinha eu, só tinha eu, só tinha eu, só tinha eu. Porque os outdoors é uma coisa de que. Uhum. Não é de, quem tá me ouvindo agora não sabe, não tem ideia do que é. Não, Foi proibida há muitos anos. Os, a, a 23 era só outdoor. Então, era... quando a gente fazia uma capa de revista, era só outdoor. Os, alt, os aeroportos eram só outdoor. As bancas de jornal, que, eram, que hoje tem tão poucas e quase não tem, era só. estampada. Uhum. Estamos... Na, era em vida, é. para poder projetar a revista, poder vender isso. a revista. Então, era muito isso. Eu vivi momentos mágicos mesmo, mágicos. Caramba. Mas também não se ganhava o que hoje uma youtuber ou uma influencer ganha claro, em um post. Claro. É. Uma estrela global, uma estrela global. Porque a gente, mesmo não sendo global, pagava contador, advogado, contrato, o que sobrava era muito pouco. Perto do que hoje ganha fazer um post. A JK, uhum. num post dela, ganha o que? Uma estrela maior da Globo nunca ganhou para fazer a capa da Playboy. Sim. Uhum. É, os valores mudaram bastante é. assim. E é líquido, caso. né? Porque é. hoje você já tem um, você já faz um cálculo. Hoje as mulheres são boas de matemática. Mulher não falava de dinheiro. Uhum. Lembra disso? Mulher não podia falar de não dinheiro. Não falava quanto ganha. Não, não falava mulher nada. não tinha, não de mulher números, não tinha autonomia para negociar, é. uhum. né? Então você não, não é mulher era, era subjugada. É. Então hoje já não. Sim. Né? Hoje já se fala de dinheiro. Então, quando você e vai pra você, um naquela época, de... ganhar mais que o cara que você saía? Ah, era. Era uma loucura. Hoje ainda é. Era uma loucura. Bem complicado. E quando eu escolhia pessoas alternativas, porque eu nunca namorei milionário, eu nunca gostei. E eu era obje... objetivada e era ascensão social. Porque era, era dual em São Paulo. Tinha pessoas que não gostavam da Renata Banhara, mas tinha homens que eram encantados com a Renata Banhara, porque era uma ascensão social. É. Era aquela moça, né? Enfim, então tinha os dois lados. A maioria das minhas amigas casaram com multimilionários, donos de banco, donos de rede de hospital, uhum. enfim. Eu sempre procurei pessoas alternativas. E eu, na verdade, eu casei três vezes na minha vida. A primeira vez foi com um músico de samba, eu tinha 17 anos, fiquei casada até os 23, que é o pai do Marcos, que ele era uhum. do Exalta Samba, o Marquinhos. É... Me separei com 23, ele não tem relação com meu filho, foi o primeiro filho dele e tudo mais, mas ele não tem, a gente era muito jovem, etc e tal, não, enfim. Crio meu filho sozinha, sou mãe solo. Vou falar do meu filho agora, fazer um comercial. Crio, meu filho está se formando em economia, administração pelo INSPER, é bolsista, mérito dele, o cara é batalhador, o cara é guerreiro, o cara dorme três horas e meia por dia também, porque ele trabalha e estuda, e ele trabalha em faculdade integral. O INSPER é uma ótima instituição. E o meu filho é ótimo. Oh, o insper é uma ótima instituição, agradeço demais o insper Mas esse menino, Innsper... esse menino deixa sangue, suor e lágrimas dele, porque ele é um vencedor. Ele não come, ele não almoça, ele não tem tempo. O menino é fora da curva. É dedicado demais, do em colégio de Estado, viu sempre a mãe sendo julgada, apontada, sempre perguntaram para ele, e quando não chegam para ele até hoje socialmente, perguntam assim, quem é seu pai? E ele não tem, sou eu. E eu mas eu, não me, mas eu nunca vou substituir o pai, tá? Eu sou é. só mãe. Isso é uma coisa que eu sempre falo: mãe é mãe, pai é pai, cada um no seu lugar. Uhum. Depois me separei eu me separei do Marquinhos, né? O Marcos estava para nascer. Foi daí que o sugestório do Guinness, que eu estava passando necessidade. E aí eu criei o Guinness para poder reativar, porque eu fiquei sozinha com uma criança e sem. Nada, uhum. esse negócio de pensar alimentícia e tudo mais inexiste, não é bem assim. Então é a gente assim até melhor a sua força para terminar esse circuito. A gente estava morando numa. numa, numa, numa eu estava morando com meu filho numa sala. Numa, enfim, num lugar horroroso. Uhum. Num quartinho, assim. Saí do sambódromo com meu carro, com meu apartamento, com tudo reconstruído. A força também veio disso, é. veio da maternidade. Aí fiquei dois anos solteira, conheci o pai do Breno, o Frank Guiara Casei com o Frank, nós ficamos cinco anos juntos. Também separei por alguns problemas, tive desertos. A gente era muito jovem, é, mas tenho muito respeito porque ele é um bom pai e ele ama o filho dele. Ele ama demais e assim, pai, eu acho que o mais importante é, é você ter o seu pai. Eu sei a dificuldade do meu filho que não tem pai e do meu okay. filho que tem pai. É pai presente. É, eu, eu sei o que é. Então eu sei o que é ser mãe solo e eu sei o que é dividir as responsabilidades. Então eu tenho muito respeito pelo Frank, muito carinho pelo Frank. Mas uma relação que não deu certo, como tantos outros casamentos que também não dão. Aí depois fiquei um tempinho sozinha, casei, fiquei mais 10 anos casada, também não deu certo, Cris. Deu certo por 10 anos. <laughs> deu certo por 10 anos. Aí eu tive um problema de saúde. Era um casamento perfeito, 10 anos de casamento perfeito. Meu ex-marido tinha uma filha. Uhum. Eu tinha dois filhos, era uma relação, nunca teve palavrão, nunca teve briga, nunca teve discussão, esse negócio de, de que o agressor você conhece, porque dá sinais, não tinha sinal nenhum, é, não era do meio artístico, era uma pessoa normal, da vida real, que também fui muito julgada, né? Pra, ah, você casou com o um artista, então o problema era, o ar, era você escolher o artista. Sempre o problema é nosso, né? Sempre é. a culpa é nossa. Aí eu. Conheci uma outra pessoa, casei com essa pessoa, tive um relacionamento saudável durante 10 anos. Eis que eu descubro um problema de saúde grave e fiquei um ano e meio internada. É.